Bom, cheguei no lugarzinho da pesca. Já a bichinha tá aqui, ó. Cadê? Aí, ó. Eita, bichona maravilhosa. Olha, gente. Coisa boa. É isso aí, vamos pescar e deixar ela aí quietinha, né? Aí, ó, lugarzinho só ouro. Vamos lá, dizem que aqui muita tilápia, tem muita tilápia grande. Mas assim, eu já peguei. Eu quero ver o matuto do brejo vir pegar as tilápia aqui. Porque as bichas aqui, elas são veacras. E as bichas pra vir no anzol é meio difícil, viu? Mas tem. Quero ver o matuto do brejo vir aqui um dia. Aqui, ó, matuto do brejo. Pra tu vir me conhecer, beleza? Vem aqui um dia aqui.